Ele é filho do Chapó, assim, Chateaubriand, filho da Turó. É. Arrubou, cadê o Jazz, esse lado arrubou, como é que é? Isso é seco aqui, né? Tem cima, tem cima, tem cima, tem cima, tem lá. Toda, né? Devia ter uma árvore de cá, né, pra... Nossa, a grossura desse tronco. Paçoca. Fica aí não que você morre. Hoje você morre. Olha lá com paçoca. Eu caí nos cornos dele. Saiu. Agora só fazer força. É só eu que eu tô filmando. Você quer continuar? Agora vai embora. Organizar, tá? Você tem que ir lá com nós, beber um. Com certeza. Eu bebo minha pinguinha de leva. Luzinha leva cerveja.